a galera passa nada e nem pode se passar, ficar sem bigode? Não. Tá, tem uma lenga-lenga do diabo esse paraquedas, esse negócio aqui embaixo do AME. Ainda tem a câmera que tá ainda... A câmera tá véia. Claro, melhor do que nada. Olhe o Pissoba. Ixi, meu Deus. Se me retar, eu já desinstalo, já tô dizendo. É como desafio 250 pila, pô, miserável. Boy. Tá no pique. Agora vamos compartilhar a live que o desafio tá 150 pila hoje pra eu zerar o jogo. Empolgante. O Liup 2? É o quê? Eu não tô vendo. Dá pra botar essa porcaria? Era 250, ô Matrix, que você... Você contabilizou, não tô nem vendo. Ai, meu Deus. 250 pila pra zerar o Only Up 2. É, vocês me falaram agora. Renan se meteu também, eu não quero nem saber. Brincou com a pessoa errada. Então vamos começar porque... Bora! O jogo é desafio, pai. O jogo é desafiante. Vamos ver essas configurações aqui. O Squee. Deixa eu ver. E aí? Vamos começar? Sai de casa, comi pra caralho, porra! Peraí, agora não, filho. Peraí, calma. Essa sensibilidade tá muito alta. Só treinando. Quatro lives pra zerar? Ué, doido! Ai, Jesus. Zerar é hoje. Ganhar esse 250 pila hoje. Ainda bem. Cadê, meu filho? No elevador? Irineu. Deve ter aqui a mãe em algum lugar, pai. Pra começar. Tá no jogo é pra usar. Já tô dizendo. Não vem com lenga-lenga. A Castela não podia. Não vem, galera, 250 pila pra eu zerar o jogo, tá? Fidelizando no AME, ó glória, preencha lá baixo. Matrix mandou 50 reais. 50 pila já 50 tá pila, já tá paga só pelo AME, tá jogando. Sei que vai zerar. Ai, valeu, Matrix! Tamo junto! Obrigadão, AME! É o AME! Obrigado, AME! Olha! Comemoro mesmo! Obrigado, meu fio! Desafio! Tá aí, viu? Vamos já adiantou aí. Bora, Renan, bora. Dê 50 pila, hein, galera. Foi Renan, Matrix, Doc. Vai começar o terror, velho. Com certeza. Rapaz, não tem manha mesmo, não. Mas não tem checkpoint certo se eu cair todinho de lá de cima. Como é que pode? Bora, galera. Já chega chegando na live aí, meu tio. Vamos compartilhar o desafio do Anne. Rapaz, não me deu nem 2 anos, 3 anos pra eu... Eita, meu Deus do céu, galera. Quem tá torcendo em pôr miserável, digita eu. Bora, galera. Seja bem-vindo, meus filhos. Eita, merda! Meu cu não passa nem uma filepa de vento, meu parceiro. Meu... Foi no susto. É assim. É, eu já vi que... Foi no susto. Quem tá assistindo a live não seguiu, já segue aí, porque o bagulho tá louco. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Ô, sua Mônica do caralho!
Ai, Jesus, meu Deus! Mas eu já fui derrotado já umas 6 vezes. Logo no começo eu caí, meu Deus! Ô sofrimento! Ô sofrimento, Jesus! Ai, meu Deus! Eu já vi que não é por ali, mano. Vai ter essas pegadinhas também, é? Uma perda de tempo. Eu já vi que não é por ali, é por aqui, ó. O, pelo outro lado é muito longo. Ainda tem isso, velho. O jogo do cão. Um monte de bosta. Depois do Uliup, nem me venha mais com o Uliup 3. Tia Cagão, sem exceção. Nem me venham mais. Seu Matrix, nem vente, viu? Oh, meu Deus, eu sou fã, deu presente o jogo esse ano. Fã não dá negócio pro stream sofrer, não. Mas os caras tentaram me matar. Fã dá um negócio agradável. Aham, sim. Pro stream ficar à vontade. Pro stream fazer o que quiser. E quem disse que isso é problema meu? O cara me dá um jogo pra vir com lenga-lenga de desafio e ficar o tempo todo. Cadê? Não vem, não? Isso é tortura, rapaz. Mas é. Ai! Ai meu Deus! É sério isso que eu tenho que pular ali na frente, velho? Ou do lado, sei lá? Eu não consigo. Meu Deus, o trem me empurra pra frente, velho. Para, boneco! Pai, eu lembrei que esse jogo tem lenga-lenga. É uma pegadinha, rapaz. Eu sabia, rapaz. Eu sabia que tinha uma coisa interessante. É pra matar a gente. Pronto, acabou a agonia, lenga-lenga. Meu Deus do céu, já comecei a suar frio, galera. Eu também. Esse é o AMI, rapaz, campeão mundial do Uniup 2, sem tremamóia, sem usar bug, sem usar trapaça, rapaz. É o AMI. Esse carro aqui, pelo jeito, é esparro. Vocês estão vendo alguma saída aí pra eu pegar um atalho? Estão vendo? Ó, Bibiu. Bibiu invisível. Ué? Olha. Bibiu invisível! Você é louco, cachoeira! Cadê? Bibiu invisível! Oh, Jesus! Cadê o botuí? É, tá o botuí invisível! E caga por olho! Me lavando e embora. Larga de agonia. Bibi invisível é foda, viu? É verdade. É o Mani. 1, 2, 3. Vai, filhão. Eu vou cair. Fela da mãe, rapaz. Fez a armadilha. Eu morro. A carinha dele. Fez a armadilha. Como assim que eu não pulei, velho? Ainda bem que tem aquela base ali embaixo, né?
Ah, peraí. Aqui. Pronto, resolvi. Eu pulei do pneu, não foi? Se quiser, sim, mano. Tá vendo? Tinha pegadinha? É nessas horas que nós se ferra, galera. Que de pneu que eu pulei, rapaz? Olha que de pneu, rapaz. Pelo amor de Deus, velho. Não, mano. Começou isso. Também quando eu chego na agressividade. Ai, morreu! Caralho! Animal! Burrão! Puta merda! Piorou. Segura! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Tem que ter alguma coisa por aqui, tem que ter. É padrão ter, pô. Tem que ter, pô. Tem que ter alguma coisa por aqui, mano. Ô, mãe. Ai, meu Deus. Cada dia, cada... Mentira, velho. É isso mesmo, velho? É assim. Ai, agarra. Ui. Ai, meu Deus. Ah, mas eu tô fera, viu, velho? Isso indica quando eu esqueci. A mãe andou ali o filme. É pelo outro lado. Jogo do cão, meu filho. É. É. Esse é. Esse não é pra... Esse jogo não é jogo de gente, não. Esse... Ai, buguei. Ai, buguei, pula. Ai, Mentira, velho. O bicho não segurou. Vocês viram? Vocês viram que ele não segurou? Você não é chato pra caralho, por isso. Mentira, mano. Ai, feio do cão. Rouba agora. Ai, nervosismo. Calma, meu filho. Larga de agonia. Mas não vem porque é cagão. Ai, cão do Egito. Ai, chupa pimba. Será? Rouba agora. Rouba agora, Satanás. Vai-te embora, cão do Egito. Vai-te embora, carniça. Pá! Meu cu não passa... Aí, ó. Tá vendo? Como assim, velho? Se eu pulei naquela hora... Tá bem que eu já peguei a base aqui de onde eu vou cair, tá? Se eu pulei naquela hora ali, agora ele... Não tá agarrando, hein? Já foi! Mais uma etapa concluída! Vamos fazer a mãe aqui? Já avisei que vai dar merda isso. Vai dar merda, vai dar merda! Não pula. Vai dar merda, vai dar merda! Thank you.
vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Mentira, velho. Matrisha Nuna aqui acabou de mandar 5 bits. Joguinho calmo, tranquilo pra distrair e passar o tempo. Tá brincando comigo, pegadinho? Calmo, né? Beleza, joguinho calmo. Quando você tá lá em cima, no gurgumil, no contexto do jogo, lá em cima, quando você já passou lá, ó. Furique visível. Quando você tá lá no furique visível do bicho, o bicho acha de escuro. Vai meter furique e o bibi invisível. Ai, meu Deus do céu, mano. Só rindo. Só tapeando, né, pra rir mesmo, porque a vontade de chorar é grande. Zero. Opa! Renato Feol acabou de mandar 100 bits. Joguinho do cão, no furico do Ami, kkkk. Como é que é? Aê! No furico do lá ele, não meu. Valeu, Renato. Obrigadão, meu filho. Valeu, Matinho. Valeu, Renato, aí, pelo apoio. Olha! Essa é a manha que eu desenvolvi. É o quê? Ué? Go back down to the propeller. Quê? Nem combater nesse nojento, velho. Eu tinha largado uma bala na cara dele. Eu acho que é esse daqui, hein? Esse daqui tá mais alinhado com ali, ó. É 1 e 2. O que vocês acham? O primeiro ou o segundo? Um, né? Jesus. Caramba, o outro ia dar de embaixo disso aqui, ó. O outro descia? Caramba, será isso? Sim. Lugar novo, hein? Mano, eu nem tô acreditando nisso, cara. Ai, meu Deus do céu, minha mão tá dando choque sozinha, velho. Ai, ai. Acho que é os nervos. É o barco que vai me levar. Agora, pra eu pular ali no barco, eu tenho que pular aqui. Ah! É eu ser muito confiante, cara. É assim. Quero café! Era pra eu cair na outra cama, velho, e pular pra cá. Como isso, mano? Meu Deus do céu, mano. Ai.
Me! E agora? Me! Meu Deus do céu, velho! Aí aqui na parte mais grossa, né, pai? Boiola! Aê! Two minutes, a tray. You wait on me, I'll meet you way. Parte 2? Tá desencorajando? Cara, eu não acredito que até agora eu não caí, véi. Ai. Caramba, que é eu ou eu, véi? Eu acho que vai dar ali, mano. Mano, eu não tô acreditando em mim, cara. Eu não tô acreditando. Mano do céu, velho. Eu não tô acreditando, mano. Eu não tô acreditando em mim mesmo, galera. Jogador de crime. Eu não tô... Galera, na moral, eu não tô acreditando em mim mesmo, velho. Galinhazeita. Acho que é pra ali, né? Será que sai pra ali, gente? Tá mais perto? Não, nada a ver. Nossa, se eu for... Se eu for pro outro lado, parece que é pra lá, não é? Se eu for pra ali e não acertar, eu caí lá embaixo, mano. Aqui eu volto pra aqui pra base. É ali mesmo, né? Acabou! Acabou! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Fiquei em décimo... Fiquei em décimo primeiro... Zerei, eu não zerei, pô. GG, meus filhos. Meu Deus do céu, velho. Eu zerei, cara. Não é possível. Venha com 250 pili. Venha. Venha, Maicone, com os subzinho. Venha, meu filho. Caramba, velho. E eu fiquei... Quem jogar esse jogo vai ver eu lá, ó. Em 11º colocado. Caramba, mano. Amanhã. Zerei numa única live, cara. Meu Deus, cara. Na única live eu zerei, véi. Mas eu vou dizer uma coisa pra vocês. Eu achei esse Only Salvador mais fácil. Fidelizando no Pix. Fideliza esse AMI. Ô, glória. Prisca, ela vai. Anônimo mandou R$50. Missão dada é missão cumprida. Besteirinha. A besteirinha recomendada é besteirinha dada. Valeu, tamo junto. Quem foi que mandou? Anônimo? Mandou foi você, Renato. Obrigadão, meu filho. Não. Obrigado, gente. A proposta hoje é 250 pila pra eu zerar o Only Up 2. Acabei de zerar. Tá aí ao vivo. A galera que tá assistindo o vídeo agora no canal, deixa o like, comenta e cola lá na live na Twitch, tá? Todos os dias a partir das 4 horas da tarde, 16 horas. Vem com nós. Obrigadão por assistir. Fiquei entre os primeiros colocados, tá? Quando eu digo fideliza, fidelizando, o Glória, ela bafa, fidelizando. Renan se mandou R$50. Promessa dada é promessa cumprida. Promessa dada é promessa cumprida.
Obrigado, Renan. Tamo junto, Renata, galera aí. Cumprine, Matrick também. Só falta Bruno, né, ô Matrick? No YouTube é o Bitfinho.